weapon. Bug, northwest. Coming in hot!
approved. Reinforcements on the way. Dropping a pin, southwest, 100 meters. Bug tunnel breach! Requesting air support! Oh!
air support! Tagging map, east, 100 meters. Air support. Eita! Ah, se tá aqui, eu vou sair, tá? Então. Isso sou eu. Desculpa. Vê se os caras vão acionar aqui pra sair. Eita. Oi? Ah, não. Não, não, que falta destruir os últimos ovos ali. Calma rapidinho, acho que uns 5 minutos. Caralho, o bicho veio aqui pra me pegar, cara. Tá. Entra, Thiago, o cara saiu. Alô? Reinforcing. Reloading. Request approval to reinforcements on the way. Thiago? Dropping a pin, southwest, 300 meters. Found something!
Heavy! Southwest, on my position. Thiago? Alô, alô? Meters. Enemy elite. East. 50 meters. Pariu. O cara tinha saído, eu falei pra você entrar. Agora entrou outro. Tá acabando aqui, voltou. Eu acho que ele caiu, deve ter caído. Eu vou chamar lá um negócio, foda-se. A verde. Toda hora eles morrem, cara. Eles ficam parados, cara, no... Eles ficam parados, nossa, já acabou lá um tempão. Ele ficou aí, brigando, não sei com o quê.
Eu tô tentando chegar lá, mas muito bicho, cara. Que isso? Morrer. Dá a volta aqui pra... Ah, é cheio de ilha, por isso que eu não tô conseguindo passar. Já tá caindo ainda. Como é que chama? Meteoro. Tá assistindo aí? Eu mandei lá no grupo. Oi? Ah, não, sim. Caralho, viado, viado. Vou perder todos os... Os caras estão correndo mais com medo de mim ainda. Ah, que isso, caralho. Tô eliminado. Que isso? Tomar no rabo. Ah, tá acabando. Chamaram já a nave, acho. Acabou isso. Eu tenho mais uma vida, cara. Ah, não sei. Não mostra? Não sei como é que mostra.
Ah, o cara não jogou. Não vou falar nada, cara. O cara não jogou um ataque lá, todo mundo lá parado esperando a nave. Não, acabou as vidas, só tem um vivo. Acredito que esse cara fez isso. É. Ó, o lança-chamas parece estar matando bastante o ruxador lá. O cara tá jogando de lança-chamas e escudo pessoal. Vai entrar uma porrada, comer o cu dele. Fizeram ele. Ele vai passar na bomba ainda, só que morreu. Morreu. Aí voltei. Ah, sou eu? No meio das pernas da aranha. Ele vai nas bombas, ele vai nas bombas. Você é burro pra caralho. Ah, foda-se, Steam. Não dá não. Acabou. Helldivers outside extraction radius. Pelican 1 aborting pickup. Fazer exame de quê? Without more samples, this ship will continue to operate at suboptimal effectiveness. I give every crew member a half day off on Liberty Day. Some things are sacred, even on the front. Cara, mas lá, matei 220, cara. O outro matou 70, o outro 42. Ah, e o outro 165. Morri menos. Tô fora desse time. O cara jogou uma barragem no final, tia. Aquela 320. Acertou uma na gente. Lógico. Pronto, tchau, pode entrar. Tô com 62 pontos. O quê? Fazer isso da próxima vez. Ah, porque eu acho que tem que o problema é que tem que gastar as moedas. Porque senão eu só compraria o que vale a pena. Capa. As merda, não. Vamos lá. Agora eu não acho também onde a gente tava jogando. Como que vai saber, né?
Ah, é aqui. Que tal aqui? But one mission remains. Initiating FTL jump to the Angel's Venture System. Sei lá. Lá ele, cadê? Helltog's Prime. Mission coordinates locked. Allied destroyer has joined squadron. Aí entrou. Level 50. Orbital thrusters. Orbit synchronized. Aqui que eu quero. Aqui não tem bicho não, tá vendo? Onde eu tô é um. Que tal aqui? Porra, não sei aqui. Falta mais um. Da nave pela parede. É, eu também não, agora que tá na minha. Tava na minha tela aqui que eu não abri. Queimou as costas todas antes de chegar. Ih, chamou, ó. Fudeu, nem chama aí não a arma. Corre um pouco pro lado e chama. Você vai morrer, já morre, galera. Sai daí, essa porra é aquela merda lá. Cadê o... Chegando perto. Aqui, ó. Tem... Achei o... É isso. É você que morreu? Foi embora. Saiu fora. Os dois. Eu não sei quem matou ele. Sai daí, Thiago. Sai daí. Aí você.
I got the terminal. Vai lá rodar a antena. Pô, saíram fora de raiva. Tá rodando, Thiago, para a direita. Tá rodando para a direita. Tá rodando, vai rodando. Parou, parou. Ah, tá dando um erro. Foi. Tagging map, east, 100 Bora. Meters. Quê? É invisível ele? Não, tá não pra mim. Bora. Não, tá normal. Cogumelo. Você vê a luz batendo, subindo, porque a gente vai. Você vê a luz subindo é porque você tem que fazer para poder pegar o super crédito. Né? Aquela luz fica, tem uma luz fica batendo. Uma luz vem do céu. Eita! Cheguei aqui. Ah, vou gastar nele logo, Thiago. Tá pegando tempo com esses caras, né? Tá vermelho ainda o cogumelo? É, mas do vômito não tá aparecendo nesse mapa. Rare sample acquired. Ué, por que ainda tá vermelho? Sai daí, Thiago, sai daí. Corre pra cima de mim, corre pra cima de mim. Bora, tchau. Abandona aí. Sai daí, Thiago. Eu botei uma na palma também.
Não, não. Presta sim, às vezes. Tem a amostra aqui. Você tem suas amostras? Me passa suas amostras, eu te passo minhas amostras. Bota pro lado pra baixo. Bota pra baixo. Engaging terminal. Quê? Não tem nada pra. Quase que você passou na exatamente na frente que eu tava atirando. Tem mais bicho chegando aqui, Thiago, do meu lado. Activate Transformer. Bora, bora. Meia hora ainda dá. 30 minutos. O que pediram aqui? É supply, ó. Tem sempre um que anda sozinho, né? Esses entraram pelo cano. É. Aqui, ó. Tem coisa aqui, tá vendo? Sample collected. Bora. Dropping a pin. West, 100 meters. E todo mundo sabe. Chamou. Quase chamou, cara. Você viu isso? Ele levantou a boca. Tem um golpe ali. Vambora sair daqui, vamos sair daqui. Vai acabar chamando. Vou ver. Tem. Sample comum. Aí o grandão aí, o gordão. Ih, caralho. Sai daí, começa a afastar. Começa a rodar. Aqui não tem nada de especial pra gente. Morreu.
Atrás, Thiago, atrás. Eu não tô sabendo. Era na boca, mano. Já tá aqui já. Mataram, mataram. Que é isso aqui? Vamos lá fechar logo isso aqui. Cima. É um. Você. É nó. É. Voltando já. Acabou. Tagging map. Down. 200 meters. Você viu o que acontece quando tem esses buracos? Tem que sair fora, porque senão não dá não, cara. Isso aqui é depois, a gente tem que voltar aqui e trazer o... Carregando. Caralho, que é isso? Ih, chamou, vai embora. Chamou, vai embora. Bora, Thiago, continua. Tá, eu tô ficando. Peguei. Deu. Na perna tava. Se alguém tiver com railgun é bom, mas. Bem de perto, já. Essa é a melhor que tem, porque não pega muito. Ah, o cara entrou. Ah, é você. Esse cara sou eu. Vou jogar outro. Vou morrer. Sai daí de dentro que eu jogo é ataque. Jogo, sai de dentro. Gordão me jogou lá embaixo, cara. Tá vindo aí o gordão. Dele. Acompanha aqui, Thiago. Vamos rodando aqui comigo.
É, eu sei, vem rodando comigo aqui. Aqui eu consigo. Ai. Rare sample acquired. Falta mais uma. Tem uma aranha atrás de você, Thiago. Bora, bora, só sai fora. Só sai fora, vem comigo. Eu vi, roda, roda. Não, com o touro tem que rodar, ué. Tá meio fudido aqui, olha quanto cara. Laser, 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 laser. Foi eliminado. Porra. O Vital não pegou em mim? Isso, maldito, galera do vômito. Ô, Rafael. Caralho, você me jogou mesmo no meio de dois. Ah, aí na merda. Chama de novo. Vai lá. Ali, eu morri aí, é. Morri aí, não foi? Tá bom, só morremos 5 até agora. Vamos lá, gente. Vem pra cá, pra cá. Aqui, ó. Já pegou? Cadê? Tá vindo mais bicho. Supplies. Dropping a pin, northeast, 100 meters. I need supplies. Eu consigo destruir tudo. A cobertura aí. É do seu lado, do seu lado. Pronto, foi. O amarelo tá levando sozinho lá, ó. Então vamos lá fazer o objetivo, sei lá, com ele, principal, ou não? Vai ficar muito longe, né? É, pro outro, a gente tem que ir pra lá. Vai lá mesmo. A aranha tá aqui não. A aranha tá lá atrás, né? Deixa ela voltou. Requesting orbital strike. Você não tá com orbital não, Thiago? Esse. Vem comigo, Thiago, vem comigo. Requesting air support. Hot and hot.
Get some! Get some! E o grandão aqui, hein? Heavy, southeast, 50 meters. Sending in an eagle. Unleashing democracy. Eu tô tentando correr, velho. Aí. Ah, me atiraram, pô. Para, caralho. Por que tá me atirando, caralho? Mataram ele. Throwing grenade! Requesting orbital strike! Eu não sei também não. Requesting air support! Mata ele, viu? Cara, eu odeio esses caras que não tá vendo que eu tô aqui, cara. Heavy, south, on my position. Sai daqui, Thiago, sai daqui, sai daqui, Thiago. Sai daqui, desce. Desce, morro. Requesting air support! Desce o morro, continua descendo. Pronto, pegou ele. É aqui, tá perto aqui. Não tô conseguindo chegar. Caralho, mais pra cá. Eita. Morri. O sabá da terra, olha isso. Não tem mais, vou matar. Sei lá, eu tô aqui, vou morrer. Pô, os caras, eu não entendo, os caras vão embora, cara. Me chamou aí de novo? Me lama lá perto da aranha, na aranha, na aranha, na aranha. Lá na cabeça dela. Tá entrando também no campo. Ah. Joining the fray. Não consegui descobrir por que tá amarelo aqui. Por que tá vermelho? Está lá, aguenta aí. Agora eles estão vindo atrás de mim. Cai na cabeça de uma aí, ó. Eu não entendi por que que... Vamos ter que extrair mesmo.
Essa porra de que nós falar. Pegou? Acho que só deu a... Ah, vambora, né, Thiago? Só vai perder mais e mais. E o cara te chamou ainda lá na puta que pariu. Ah, cara, tem 30 segundos pra chegar o coisa. Ele chamou. Quem foi que chamou? Vou expulsar ele do time. Vou expulsar eles. É o I3, não é? Se eu não conseguir extrair com esse tanto de tempo que eu tô, cara. Vai entrar ainda, olha isso. Filha da puta, né? Eu cheio de sample aqui, ó. Desce, Thiago, entra, né? Entra você. Entra você, senão você não vai conseguir, não. Filha da puta. Quanto XP a gente ganhou? Outstanding patriotismo. Porra, isso aí é leve o Bolsonaro. Patriotismo ao máximo. Uma medalha do Pozo. Destroyer has left squadron. Aí saiu. Deixa eu ver se quantos eu tenho. É 59, ainda faltou pra caralho. Chamar, vamos chamar, né? The Galactic War. A battleground awaiting your heroic intervention. Eu tenho essa porra desse... Ah, não, tem outro. Meridia. Erata.
de novo nessa porra. Mission coordinates locked. Hellpods prime. Engaging orbital thrusters. Esse aí ficou com a gente, o outro que ficou sozinho o tempo todo, né? What about here? Orbit synchronized. A bomba de 50, a bomba de 500 quilos também mata ele. É, mas se tiver eu e você, a gente consegue. Ah, mas você não consegue botar o laser, né? Bota o laser em vez daquela lá, que tem duas. Hã? Oi? A real gun, né? Mas cuidado pra você não explodir. Sei lá, você que sabe. Ué, botou não? Ah, o cara tava olhando o cara, eu acho. Lá ele. Olhando o cara. Do planeta alheio. Sai daí, Thiago, sai daí, Já gastei meus dois. Vou gastar outro já. Calling in an eagle. E alguém aí, ó, os invisíveis. Dropping a pin north 200 meters. Bora.
foda é que vai acumulando, né? Carregar, tchau. Tem tirambaço. Cadê o SOS? Não tem? Me ajudou? The sample should greatly aid in the war effort. Depois pegar esse computador aí logo. Tagging map. Northwest, 100 meters. Onde está o outro, o computador? Tá vendo o computador onde está? Ele aparece depois. Dropping a pin, northwest, 50 meters. Vamos jogar as coisas lá. Requesting air support. Caralho, entramos no cacete aqui. Dois buracos do lado de cá, tem que correr pra aí. Continua correndo pra cima aí, tchau. Continua com. Deixa aí. Reinforcing. Que graça. Até agora não consigo carregar nada. O E4 morreu. Como que o E4 morreu? Peguei o grandão. Acho que ele se atirou o E4, cara. Não, ele se atirou, eu acho. Ele tava do meu lado, ele explodiu, eu voei. Democracy fills my sample container. O que tem aqui? Fazer. Computador. Calling in an eagle. Foi. Você que jogou nele? Tá doido, cara. Requesting supplies.
Ih, aí, ó. Heavy! West, close. Requesting air support! Cadê as munições? Peguei. Bora. Thank you. Rare sample collected. Olha lá, piscando, tá vendo lá na frente? Duas luzes piscando do céu. É isso. É aí que acha isso. Super créditos no 270 lá, 275. Pra onde eu tô correndo? É toda, se olhar no mapa, toda hora tem um. É, a gente tá sempre atrás disso. Como você acha que o Matheus acha? Ele ficou olhando e. Ele achou alguma coisa. Olha lá, o E4, vambora. Ah, quem acertou a aranha, cara? Comida já. Sai daí, Thiago. Tá vindo aí. Duas aranhas, cara. Duas aranhas. Vou pegar ela agora. Agora tentei na boca dela. Duas aranhas. Ah, explosão. 6, 7, 8, 9. Que porra de explosão foi essa, cara? Ele... Não, Thiago, ele tá jogando de rocket. Ele tá jogando de rocket, Thiago. Deu um tiro no bicho lá de rocket. Achando os mísseis.
tá achando os mísseis? Aí o míssil dele aí, esse aqui, ó. No chão. Package acquired. Dropping package. Faltam dois ainda. Ele morreu? Thiago? Thiago? O que aconteceu? Ah. Sai daí agora que teve buraco. Tava aí no chão. Tem que ir pra lá. Caralho, tá vindo todo mundo atrás de mim. Eu descobri? Descobri porra nenhuma, tô andando. Ah, aqui do lado, ó. Calling down supplies! Eu já tô aqui. Não, não é sempre super fresco. Aí sample, viu? Requesting air support. Buraco, buraco, abriu. Caralho, grandão aqui do lado, cara, não vi. Agora eu deixei todos os samples pra lá. Jogou aí? Onde eu tava, mas não tem. Onde estavam minhas coisas?
O E4 morreu. Chicote aqui, chibata. Tagging map, west, 300 meters. Chibata. We've got equipment. Support weapon. Thank you! Peguei. Tá tudo comigo, os dele, o meu. Found something! Quem achou aqui? Aqui em cima tem mais, ó. Aqui, ó. Do lado tem. Eita, olha quantos tem aqui. O grandão tá aqui. Botaram a sentry aí. Acho que tá alguém pisando pesado. I got the terminal. Carregando. Aqui, ó. Sono. É, o time tem que jogar assim, cara. Tem que jogar cada um com uma parada, senão... Supplies. Aqui, tio. Vamos ver pra onde a gente vai agora. Pra cá, ó. Agora o gerador. Marking location. Objective located. Southeast. Bora. Found something. Já chamou, vai embora. Melhor jogar então. Aqui na frente não.
dá uma limpada. Agora a gente volta lá no... Volta lá no... Vamos voltar lá. Bora, tchau. Ah, tem um... Porra, vocês ficaram. Porra, eu tô tentando, isso que eu acho, né? E vai pelo tempo também, né? 16 minutos já. Ah, vou pegar aquela lá que tá piscando lá e vou subir. Você tá precisando de munição? Você não lê meus comentários. Que streamar. Que eu vou ficar lendo comentário? Daniel falando. Tô vendo agora. Tô me sentindo desvalorizado. Ah, agora eu tô vendo, ó. Tô vendo. Foi mal, Daniel. Tá faltando um, Daniel. Bora. Ah, agora tá aparecendo aqui na minha tela, não tava. Bora, Daniel. Tô precisando de ajuda aqui, ó. Tem inimigo aqui. Sending in an eagle. Here comes the cavalry. Aí. Vambora, vai embora, tio. Apareceu um bicho aí. Aqui é o objetivo principal. Caraca. Isso aí passou perto, tá aqui. Ah, vamos fazer logo essa aqui. Então. É do... Do foguete aqui. Partiu, passou. A senha deve aparecer quando precisar. Você não tá com a senha não? 87449. 87449. Ah, caralho. Ah, eu tô lá embaixo abrindo, ó. Opa, e aí, Daniel? Pô, cara, mas não entendi porque que os outros comentários não estavam aparecendo.
É difícil de responder todos os comentários. Entra aí, tá faltando. Oito sete, qual? Que eu falei? 87449. Morreu. Cara, como? Ela ficou paradinha, mano. E a gente tem que ir lá em cima ainda pegar aquele vermelho ali. 11 minutos. Eu vou indo lá, eu acho. Você acaba aí? O canhão dele tá pegando uma galera ali, ó. Opa, legal. Ih, cara, tem um monte de coisa, cara. Caralho. Peguei. Thiago. Aqui já acabou também. Você vai ter que voltar. Vai com o Thiago. Aranhando ela, ó. Tem que abrir algum. A Railgun tem que acertar a cabeça. O que falta aí, Thiago? Com o míssil? Isso aí. Tem uma patrulha aqui, ó. Tô indo pegar o resto, Thiago, lá. Acabou aí, Thiago? 8 minutos. Peguei mais uma. Ah, tô fudido agora. Tô voltando. Eu vi. Vê se tem ponto vermelho. Tem só um ponto vermelho lá embaixo. Vambora. Agora tem que ser corrido. 7 minutos. Tem? Puts.
Ah, vamos pegar um do o lá de baixo primeiro, depois a gente chama o. Chamou. Fui. Vai embora. Tenta passar pelo outro lado correndo. Essa porra vai abrir aí. Supply aqui na minha frente. Aqui o buraco aqui, vem. Super crédito. Estão vindo os bichos lá. Tem super crédito? Boa. Continua correndo. 5 minutos. Caralho, mais bicho vindo. Pelo... Vou morrer. Caralho. Cinco minutos. Pede já tudo que tem pra pedir lá na... No... Cada um foi pra um lado, olha a merda. Não tô conseguindo subir a montanha. Ai, quase que eu morri. Se vocês quiserem chamar aí, chamem aí o... Eu... Vou lá embaixo pegar aquela... Caralho! Eliminado. Vai tomar no rabo, cara. 17, 23 samples. Ah, vamos sair fora, Thiago. É melhor. Me chama aí de volta aí no... Melhor chamar logo, 3 minutos, é. A gente não vai... Não entendi porque que eu não... Minha arma não funcionou quando atirei. Aperta aí, Daniel, você vai morrer. Ah, o cara matou todo mundo, bicho. Puta que pariu, todo mundo, cara. O cara matou. Falou? Onde? Alguém pegou meus samples? Tá vendo? Faz você.
soltou outra coisa aí, Thiago, do lado, você vai morrer. Cara. Pedi. Sai daí do meio, Thiago. Sai do meio, Thiago. Sai do meio, Thiago. Achar o sample, tem sample aqui, ó. Tem sample ali atrás, vou lá pegar. Morri, morri. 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 Caralho, todos os samples lá. Me joga lá, me joga lá. Vamos lá comigo. Um minuto e meio, dá pra pegar. Tô indo lá com você, tchau. Peguei. Cadê os samples? Pegar. Peguei, peguei, vambora. É muito tempo. Ótimo. Tchau, entra no seu robô lá, ó. Tem um robô aqui, ó. Ah. Quem morreu? Não dá pra te chamar não, Daniel. Outro buraco. Ai, morri, morri. Morri, morri, morri. Pega meus samples, pega meus samples. Morreu também, ué. Pega os samples, pega os samples. Cadê os samples? Tá aí no meio os samples. Ah, não adianta. Pegou os samples? Não adianta sair que eu tô falando, é melhor morrer. Porque sair é só 100 pontos, entendeu? Porra, perdemos 30. 30, cara. Eu tava com 30 por aí. Desandou o negócio, cara. Eu fui catando, né? É. É. Ah, conseguimos. Você pegou. Olha lá quantos que tava carregando. Tá doido. É, tem que ir mais cedo um ponto, pelo menos 5 minutos, né? É.
lá, 32, Thiago. Amostras. Bom, bom, bom time. Agora eu tô ali ver o que, que dá pra comprar aqui, né? As amostras. E não dá ainda não. 5? Falta 5. Da comum. A comum tá mais requisitada. Fala aí que eu aperto aqui. Posso colocá-la aqui? Mas ela é um tiro, de cada vez. Eu não consegui jogar com ela não. É. Mas eu não consegui jogar. Mission coordinates locked. Hellpods prime. É. Qual? Qual é essa? Ah, eu não tô gostando de nenhuma, só essas que eu jogo mesmo. Já botei todas. Tenta. Tem que tentar, ó. Pra ver se você gosta mais dela. Oi? Eu uso, mas eu guardo para situações que eu coloquei. Quando um bicho, não quando a gente tá morrendo normal assim, eu deixo. Mas pra fazer missão, eu calculo. Às vezes tem 3 missões pra fazer, eu solto uma em cada missão, se precisar. Porque é a missão que importa, né? Ih, já chamaram. É melhor que você saia daí. Daqui a pouco eu volto. Calling down a
support weapon. Up tunnel breach. Warning, you are leaving the mission area. E aqui vai sair da missão. Requesting advanced weaponry. No diver, you are moving outside the mission area. Tagging map, 200 meters. Yeah. É, sou eu. Calling in an eagle. Calma aí, Thiago. Calma aí, Daniel. Need liberty. Requesting sentry. Tactical asset near your location. Vai queimar, cuidado. Isso. Vai pra antena lá. Engaging terminal. Carregando, carregando. Requesting air support. Vai rodando, Daniel, pra direita. Vai rodando. Pode ir, Dan. Vê se escuta o barulho. Aí. Tá dando um erro essa merda. Foi. Aí, ó. Abriu tudo. Não, tem que continuar, né? A missão, né? Pra direita? Continuar pra direita, é. Eu achei que a gente tava na missão, isso não é missão, não. Eles estragaram a granada de impacto. Caralho. Cadê o terminal? Requesting orbital strike. Tá morto. Morri.
Pegou em mim, cara. Essa merda lá na... Tava longe, cara. Pegou. Eu tava longe, cara. Reloading! Thiago, tá falando alguma coisa? Não, né? Heavy, southwest, on my position. Thiago tá falando nada não, né? Reloading! Tô. West, close. Tô. Aí, aqui do meu lado, vai me matar. Lá de você, Daniel. Ah. Eu já morri duas vezes. Democracy has landed. Esses invisíveis, cara, chegam forte, né? O Transformer tá ali em cima. Pode deixar, já tô aqui. Fazer aranha aqui agora, ó. Bem na direita. É nesse... Ai, que eles de novo aqui. Ela faz sending in an eagle. Sobe. Pede. Não, laser não, laser ainda não. Pede, Thiago. O E4 tá fudido ali, ó. Vou pegar essa arma dele aqui, quero ver qual é. Sending an eagle. Ready to support weapon. We've got equipment. Requesting air support. O que você foi fazer aí, Thiago? Heavy, northeast, close. Calling in orbital strike. Requesting air support. Pô, mas não tinha ninguém comigo, por isso que eu joguei. Ah. Só falta um buraco só. Tá, agora. Tá, aguenta aí, a gente vai voltar. Ele dando buraco, Thiago? Dando buraco, foi.
Sai daí, Daniel, você vai morrer. Ah, não. Como eu tô não conseguindo paz pra olhar no mapa. Eu vou soltar o laser, cara. Ah, não, eu não tenho um laser. Quem tá com laser? Solta o laser aí. É a hora. É, dá uma acalmada. Tem que olhar no mapa, não sei. Aí tem que continuar pra lá ainda, ó. Vamos, Thiago. Vamos indo para dar tempo. Reloading. Que aqui tem essa pedra aqui. Lá atrás. Requesting air support. Here comes the cavalry. Buraco. Sending in an eagle. Sweet liberty. Morri não ainda. Continuar agora. É um canhão isso? Tô achando que é gente. Sai daí, Daniel, sai daí. Aí acabou com ele.
Quem matou? Onde você tava? Onde você tava? Calling in reinforcements! Cadê as coisas do Thiago? Ah, o Thiago tava na minha frente. É, fazer o objetivo, porque senão a gente vai entrar na mesma coisa. 23 minutos. Throwing supply beacon. Olha o grandão ali, ó. Heavy, southwest, close. Reloading. Aqui ó, munição, munição, se alguém. Foi embora. Marking location. Bora, galera. Requesting orbital strike. Firing orbital strike. Reloading. Ai, cara. Peguei ele, Daniel. Ah, super crédito. Peguei. 10, Thiago. Boa. Vamos tacar. Sai de perto, Daniel. Sai daí, Thiago, sai daí. Vai, Fábio. Quê? Tagging map, northwest, 200 meters. Não, extração não. Vamos fazer o objetivo, né? Então vamos lá, Thiago, e você? Fica com o cara, Daniel. Ah não, Daniel, vem comigo, Daniel, vem. Vem comigo, Daniel. Melhor, porque... Vem cá. E o Thiago... O cara tem... O que você vai fazer, Thiago? Você tá sozinho, Thiago. O cara veio comigo. Nove minutos. Foi, Thiago. É isso? Dominant hive structure destroyed. Ah, pelo menos eu fiz cogumelo. Railgun.
flag outpost. Ending in an eagle. Joga. Eu consigo destruir de longe. Eu tenho que acertar mais de frente. Bem de frente. Eu tô rodando, Daniel. Requesting air support. Só falta um. Tô correndo dele. Vem, só vaza, Daniel. Vai embora. Vai pra... Tagging map, west, 300 meters. Não, então pega. É onde estão os bichos todos lá? Fica, volta então um pouco. Sending in an eagle. Volta, volta. Peguei suas amostras, Daniel. E o grandão aqui? Caramba. E vai embora, cara. Essa porra do detector aí. Boa, Daniel. Boa. Reloading. Eu gosto de jogar com ele. É. Mas elas estão todas pertas, as outras, tá vendo? Thiago já iluminou todo mundo. Vamos fazer a missão principal agora. Thiago já eliminou aquele bolão vermelho lá. A gente vai voltar lá, Thiago. Desce. Tá, desce na cabeça dele, Thiago. É, então vamos lá pegar as amostras. Acho que ainda não, Daniel. Requesting orbital strike. Toma, desgraçado. Cadê as suas amostras, Thiago? Requesting air support. Weaponry. Here comes the cavalry. Tô indo lá na, no... Vamos lá, principal, cara. Perder tempo, não. Taca o tempo pra jogar aí, Daniel, aí dentro. Ending in an eagle. Requesting air support. Reloading. Requesting air support. Freedom. Eagle One, trying to rearm.
vindo em cima de mim já. Ah! 13 minutos, caceta. Reloading! I got the terminal! Chegou o supply. O que tem que fazer aqui? Conectar o hard drive. Conectar o hard drive. Ah, tá. Pera. Tá ali, eu tenho que pegar. Peguei. Vambora, vambora, galera. Tem que levar esse hard drive em algum lugar. Onde é que é? Eu não tô conseguindo olhar, né? Vê se você acha algum lugar aí pra... Ah é? Tá junto? Não, ela não. Ah, tô vendo, tô vendo. Bora, bora. Tem que voltar lá agora. 12 minutos, caceta. Aí. Requesting air support. Mas a gente vai voltar por aqui, né? É a Rach, tá doido, rindo alto. Não, é da televisão. Supplies. Thiago, vai indo na outra. Marca aí embaixo, ó, na outra. Lá no canhãozinho lá, ó. Na azulzinha, pelo menos. Lá embaixo, no vermelho, onde tá... Não dá pra marcar, tem uns bichos aqui do meu lado. É, então, tô fugindo deles. Caralho, grandão aqui. Cara, laser aqui, Daniel. Não vai dar. Tá. Tem que ser por... Não, calma aí. Espera aí. Precisa ainda não. Tá cá ainda não. É melhor tocar, tem dois. Morri. Tá com laser, tá com... Me chama então logo, rápido. Antes que os caras me chamem. O cara vai me chamar. Ah, o cara vai me chamar. Quase que o cara me chamou, ele tava marcando. Você acionou? Olha no seu iPad aí. Vai no iPad.
Vai no iPad que deve aparecer uma estratégia nova, que é o objetivo. Caralho, tá foda aqui. Não tem mais nada, cara. Morri. Morri não. Três grandões. Fodeu. Eu não tô conseguindo chegar no computador ali em cima. Liguei. Uma queimada aqui neles, Daniel. Tem um grandão aqui só. Sete minutos, cara. Não vai dar tempo. Você tá vindo, Thiago? Peguei um deles, Daniel. Tem que virar a antena. É, tem mais dois aí. Era que eu vi, eu peguei o terceiro. Sim. Essa foi uma decisão errada, vim 2-2. Os grandões estão aqui, cara. Tá, até aí. Sei não, cara. Os caras estão bem do lado do computador. Não tô conseguindo chegar no computador. Não, Daniel, você não tá mexendo a antena não, né? Morri. Morri. Me joga de novo aí, Daniel. Joga o laser aqui e me chama. Isso. E agora eu pego minha sample. Pode chamar, Thiago, extração. É. Não tô sabendo onde a gente tá aqui, Daniel. Ah, já achei.
Já me achei. Pronto, peguei os samples, Daniel. Power Generator. Que Power Generator é esse? Tem que acionar um negócio aí, Daniel. Vai, Thiago, pra extração, chama os robôs já. Eu tô tentando chegar ali no negócio pra acionar. Muito bicho aqui. Ué, não tem, não tá, não tá funcionando, cara. Eu tô tentando ver o que, que tem pra fazer aqui, não tô achando. Foi. Bora. Bora, Daniel. Dois minutos. Já chama os robôs, Thiago. Meu, conseguiu chamar, Thiago? Não, né? Tá lá ainda não, né? É um minuto só. Chamar esse sentry. É, já era. Isso, tio. Eu chamei o meu caiu destruído. Eu não também não, eu ia chamar pra você jogar. É pra chamar, ué. É. Supplies, northwest, never mind. Agora o macete também é não ficar muito perto dentro. Pode ficar rodando também. Pode já. 10 segundos. Traz ele pra cá, pra cima, Daniel. O robô. Depois você sai dele. Pela direita, isso. Aranhão, hein? Já solta os... Ah,
Assim... Caralho, tá aqui em cima. Não, só os pequenos por enquanto. Não, não, porque... Não, não. Onde, onde? Com ele, Thiago. Chegou. Entra a nave, Thiago. Fez a gracinha dele no final. A nave chegando, falando, vai pra nave, que eu só escutei os tiros. Você bateu, você deve ter tirado uma pedra. Saber que ele ia fazer uma gracinha no final. Ele sempre tenta, né? Tá bom. Hugo? Hã? Só isso? Mas isso são 100 pontos só. É a última. 10 pontos. Falou. Maior. Step for democracy, one giant leap in the death path of our enemies. Welcome aboard, Helldiver. I look forward to it. Eu acho que quem usa mais seringa tinha que ser pior, né? Falou. Valeu, velho. Comprei mais essa terceira. Vamos ver o que, que é isso, Thiago. Hellpod launch suspended. Fui. Hellpod launch suspended.
qualquer lugar aqui, o bicho tá pegando. Aqui, ó. Acho que eu vou fazer só missão, Thiago, nessa. Botei. Não, não, eu errei, eu vou trocar. Acho que eu vou botar Railgun também então, porque... porque eu não vou destruir buraco mesmo. Que eu posso pegar um cachorro seu, né? Agora.
Tiago, como é que faz pra pegar ele com a real gun? Que olhar pra ver. Reloading. Tem que olhar pra saber pra onde eu tô aqui com a. Lugar orbital aqui. Pega em nada esse orbitão, hein? Você tá escutando? Tô te perguntando. Morri. Não, tô te perguntando como é que tá. Como é que destrói. Como é que destrói o bichão com a railgun, a minha não pega. O puxador é a minha. Cara, ninguém tá fazendo objetivo aqui, cara. Tá foda. Isso, vou embora, vou morrer de novo. My life for Super Earth. É aqui que tá o bicho. Don't you like the taste of freedom? Last reload. Out of ammo. Me fala lá no computador, tia, quando eu tô certo. Calling down supplies. Reloading. Objective located. I got the terminal. I'm on it. Agora vamos pra cá, ó. Fazer o objetivo, Thiago. West, 100 meters. Sample acquired. I'm on the terminal. Porra, tava ali.
Tem que ficar... Tem que... É... Ele faz um barulho. A, um A, dois B. Um A, um B. Aí. Tá faltando mais um. Lá embaixo deve tá... Ele já fez esse, já. Faz, faz. Ele já fez esse. E ali, ó, embaixo. Só tem três, um A. Falta um só. Ali, um B tá aqui, ó. Não, acho que não. Eles consertaram um pouco, né? I got the terminal. Já morreu, mano. Vambora, Thiago, vambora. Quero. Eita! Me espremeu na parede o cara. Nem vi esse grandão. Cadê o cachorro? Bug hive spotted. Requesting air support. Tem que destruir os buracos lá, vai lá. No buraco. Ah. Prosperity. How about a nice cup of liberty? Dá não. Caiu já, né? Bora. Próximo. Tagging map. South. 300 meters. Supply. Deixa eu ver então o que, que tem que fazer. Pegou? E pra baixo, né? É? Tá... Ei, vou cair aqui. Tá gostando, Rich? Não. O show aí. Seriado.
Tá marcando o quê? Ah, já tô quase chegando, cara. Né? Não é tão longe, não. Acho que eu vou fazer agora. Vou voltar a jogar de Railgun. E joga o cachorro que você tem. Né? Bug hive spotted! Calling down a sentry! Sending in an eagle! Tá daí, Chan. Attack underway! Reloading! Morreu o bode dele. Morreu. Eu também. Ah, eu morri por um bicho, mano. Ai, muito caro aqui. Não consegui pegar minha lenda. Com seu cachorro aqui. Eu te peço outra, quer? Dropping a pin, east, 200 meters. Bora. O quê? Cadê o quê? Requesting air support.
by me! Tô te ouvindo, o cara te chamou. Tô. Tô correndo o tempo todo aqui. Reloading! Eu te dou as armas. Tem alguma missão aí, é isso? Aí outro buraco aqui. Já era, acabou. Só ir embora. Tem outro aqui. Eu não tô conseguindo clicar o computador, cara. 18 minutos só. Até agora. Tô no computador, tô de costa. Tô de costa. Faltando um buraco só. Ele pegou, sai fora daí.
ficar no mapa, hein? Supplies. Tagging map. East. 200 meters. Bora, Thiago. Ah, pô, não vou voltar não. Eu tô cheio, vambora. Vou pegar. Agora não dá pra passar pra direita. Vai pra esquerda, Thiago. Você tá indo pra direita. Já foi não, isso é um buraco. Vai embora, não. Já foi não. Tivesse esse cachorrinho aqui, ele tinha morrido há muito tempo. Sample collected. Esse cachorro vai acabar atirando ali. Eu tô já, ué. No objetivo. Vocês ficam nisso aí então, ó. Fica aí. Começa a fazer isso aí. O 4 morreu. Segurar mais um pouco. Vambora, Thiago, sai daqui. Vamos pela direita, Thiago, vai embora. Fica aí não. Vem pela direita, Thiago, abandona. Olha pra onde eu tô, olha onde eu tô, não tem ninguém, vem. Minutos. Last reload. Get some. Get some. Out of ammo. Agora acabou minha munição. Call
Calling down supplies. Requesting orbital strike. Tem que pegar o computador, eu acho. Reloading! Internal bridge aqui, tchau. Ah, ele fica subindo na caixa, cara. Aranha. Reloading! Perfeito, né? O cara soltou um airstrike aqui, cara. Rare sample acquired. I got the terminal. Engaging terminal. Reloading. Não tô conseguindo fazer isso. Agora abri as válvulas. Cadê as válvulas? Aqui uma. Procurando a porra do negócio. Cadê, ó? Um B aqui. Já foi todas. I got the terminal. Foi embora. 8 minutos, Thiago. Vamos ter que ir direto no. Bora. Não vai dar tempo de acabar o objetivo. É o eco. Sete minutos. Supplies.
tem que descer a mangueira lá pra... Ele tem que descer a mangueira. Tem que fechar, é. Quando ele coloca, tem que fechar a mangueira. Esperar, ele vai mandar abrir. Tá carregando. Já vê onde é pra sair, Thiago. Tagging map, northeast, far. Já vê já pra sair. O que tá falando aí no computador, Thiago? Soltei, acho que tem mais um agora vindo. Mais um agora. Fecha lá, Thiago, o negócio. Quando ele colocar, descer aí, encaixar aí, você que fecha. Fecha. Essa dele é muito forte, né? Ele bota ela no lugar certinho. Requesting air support! Vai, Thiago, abre aí, Thiago, abre o negócio. Vambora, extrair. Passa pela esquerda, vai embora. Caro para trás. O E4 ficou. 3 minutos já era. A gente não vai conseguir pedir isso. Eu nunca tinha visto, né? Já fez isso? Ah, já. Caralho, você tá aí atrás, Thiago, ainda? Chamou? Calling down a walker. Calling down supplies. Walker, southeast. Never mind. No. Walker, cancel that. Thank you. Calling down a sentry. Não. Calling in a difícil aqui. Chamei agora.
Vai derrubar o Walker aí. Aí pega o Walker aqui. Vem segundo. Acabando 23 segundos. Segundos, não vai dar pra chamar, certo? Eu não. Seu cachorrinho? Meu tá aqui. O meu tá aqui atirando aqui comigo. Vou sair de perto de você. Internal bridge. Ih, você morreu. Ih, morri. Tá bom. Tá bom. Eles chegaram ali pulando. Aí conseguiu. Desandou. Alô. Falar o quê? Não tem nada pra falar. Bora. Falou, Thiago. Valeu. Até.